Tire suas mãos de mim, eu não pertenço a você. Não é me dominando assim que você vai me entender. Eu posso estar sozinho, mas eu sei muito bem aonde estou. Você pode até duvidar, acho que isso não é amor. Vamos pular o cera por enquanto. Nos perderemos entre monstros da nossa própria criação. Serão noites inteiras, talvez sem medo da escuridão. Ficaremos acordados, imaginando alguma solução para que esse nosso egoísmo não destrua nosso coração Será Só imaginação Será Que nada vai acontecer Será Que é tudo isso em vão Será que vamos conseguir vencer o, o mais famoso da música rock brasileira. De volta de Brasília, galera, com homenagem aí aos nossos fantásticos. Legião Urbana. Não foi mamando as assassinas ainda, mas tudo bem. <laughs> um, bom, é, eu estava na dúvida da música que ia rolar aqui para a entrada do nosso Nakshatra Devatas de hoje, o Tarachada. Achada! Não é tão simples de pronunciar isso. Um, mas como a última. Do puro machado. Andar. Nossa, o Vata hoje está que está. É, foi também hum, da Legião. Se você pode assistir no vídeo anterior. Então eu achei que pela relação delas cabia mais. Muito bem, hoje nós vamos falar de... Hum, Vishwa Deva ou Vishwe Dependendo se você pega uma versão mais... Uh, purânica ou uma versão mais védica uh, bom, então por exemplo uh, nesse livro aqui do do Verde, que é o que eu normalmente mostro a vocês, aparece escrito Vishwa Deva, se não aparece com um W, vamos ver se dá para mostrar aqui uh, mais ou menos, melhor não namastê, melhor não, mas é, acredito é, que é a versão que a gente vai falar um pouco hoje, porque a versão uh, que eu realmente quero contar para vocês é essa versão daqui, que é a versão do livro da Prade, que é, cara, fantástico, que são as 33... Uh, as 33 etapas da do processo de uh, formação do ritual chamado Somayagna é, cara, um bicho isso daqui mas isso vai fechar a nossa série Nakshatra Devatas é, desse segundo turno e vamos ficar com a parte purânica aqui aqui. Né, Vai ter escrito de várias formas. Uma das formas que vocês vão ver escritos, uh, vocês podem procurar também, é com SWV Vichua Devas. Por exemplo, uh, vamos ver aqui no Chrome, onde é que estava aqui. Uh, aqui no Chrome, vocês vão ver aparecendo dessa forma. No spoken Sanskrit, Vishwadevas. E um, vocês têm que procurar dessa forma como eu escrevi aqui para vocês, para vocês conseguirem chegar nessa página. Eu procurei de outras formas, não deu. E o principal significado aqui é aquilo que é um, completamente divino. Então, tanto na versão purânica quanto na versão. Uh, Vedica, que isso se mantém e um dos nomes dessa nakshatra de Uttara é vais uh, vishwadaiva, uh, ou Vishwadaivata, que está uh, relacionado a esse deva desses devatas muito bem então como sempre uh, aqui na esquerda a gente tem o símbolozinho do a uh, cartazinha do Naktaru com um elefante, com duas, dois marfins. E essa é uma questão importante. Uh, que Teoricamente, a nakshatra anterior também tinha como símbolo uh, o dente do elefante. E aqui a gente vai entrar rapidinho na questão do Ganesha. Que é um tema que o uh, Trivedi entra e é muito interessante. Eu particularmente achei o máximo. Uh, mas <laughs> já chegamos lá. E essa imagem daqui, que aparecem esses 3, 6, 9, 10, mais 1, um. aqui são uh, importantes na consideração de quem são esses 10 uh, devas na versão uh, purânica. Então, voltando aqui ao nosso Wikipedia. Opa! Vamos chegar um pouco mais para cá. Eu Acho que aqui dá para aparecer todos os nomes, que seja, pelo menos dos 10 dá. Uh, seria Vasu, Satya, Kratu, Daksha, Kala, Kama, Druti, Kuru, Puru, Pururava e Madravas. A tradução deles seria, não sei se está nessa ordem, não está, uh, mas por exemplo, Satya seria Verdade. Aqui Vasu seria bondade. Kratu deve ser o eu, é, força de vontade. Daksha seria um, destreza. Ah, está na ordem. Kala seria é, o tempo. Um, Kama seria o desejo. Um, Druti seria aquilo que é firme, estável. Um, Kuru seria ancestrais. Olha só que interessante. E... Seria aquilo que é brilhante, e o último madrava seria é, o pico. Então seriam virtudes primárias, fundamentais do processo criatório, tudo aquilo que é benéfico para a existência do nosso planeta, tudo que é aquilo que é muito relacionado a, a o que é necessário para a vida na Terra, vamos colocar assim. Mas essa, relembrando, é a versão purânica. E aqui, ó, vocês vão ver escritos com a forma em sânscrita mais adequada. Vi, uh, esse s daqui deveria ser com um tio, um tio não, um agudo, tá? Shwe, que é o que está escrito aqui. De, va, aqui esse a teria que ser longo. Interessante. O Aterix Vamos voltar lá. O bicho de vá. Mas vocês vão ver que tem versões diferentes, dependendo do contexto. Vamos mudar aqui o dicionário para sânscrito. Pronto. Agora ficou correto. De acordo com o Wikipedia, né? Pelo menos. Bom. Então, aqui tem a questão do mongoose, que eu não sei qual é a tradução, mas é um bicho que hum, consegue. E lidar com a serpente, é uma questão de antagonismo fundamental dessa Nakshatra, com as leixas, do outro lado também. E esses pontos aqui, ó: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, são considerados cada um desses desses 10 ou 33, como a gente vai ver depois, forças que são fundamentais de estarem unidas, etc. Então, mais o simbolismo, aqui ainda tem hum, vai. Como sendo um, o elemento regente dessa nakshatra, segundo lá o. Um, como é que é o nome dele? está aqui o Vaio. O é, que mais? Ela é regida ao o primeiro quarto dela, o padá de Sagitário, no, no signo de Danurash, Sagitário, né? E os restantes por Shani, um, regendo os outros três padás de Makara, Kumba, e a mina em a Makararashi. Essa é uma nakshatra muito, digamos assim, elogiada. <laughs> Principalmente é, o último padá dela e o primeiro padá dela. Que está relacionado a um, um pedaço muito auspicioso lá de Celestário. E também a parte de Abhijit. Bom, então... As estrelas que estão oficialmente associadas a ela é o Sigma e o Tau Sagitários, que seriam relacionadas a. Quando o. Uh... <laughs> Eu ia pensar já no Cavaleiro do Zodíaco, mas deixa a piada interna. Uh, quando o. Uh... Como é que é o nome dele, né? O Centauro puxa a flecha, as, as estrelas de ponta da flecha, que marcam a ponta da flecha. Estão associados a essas duas hum, estrelas. Aqui tem outras, o Pi e o Zeta, que aparecem nesse livro do Praxe Trivedo também. Nosso amigo Chante veio dar um oi para vocês. Dá um oi para ele, Xante. Ele querendo um carinho aqui durante a gravação. Brô, brô, tá todo molhado de chuva. Ai, esses gatos de chuva. Que vergonha, uma chuva. Naná. Sim, mano, gente. Hum, então... Das eh, 27 nakshatras, ele é a vigésima primeira, que é a terceira desse um, ciclo sátua, né? O que faz com que ela seja sátua por ser do terceiro, rajas, por ser do primeiro terço, das nove, e Sátua por ser a terceira dessas três, né? Que é sempre essa ordem, rajas, tama sattva. Então... O que mais que tem para falar dessa nakshatra? É, o nome dela no IAST é o Tara-Achada. Ah, é difícil falar isso. O tara a a é da Porque tanto o Sha quanto o da. Nossa, essa é um quebradinho complicado. É, são retroflexas, que são esses pontinhos aqui embaixo. Bom, então tem esse nome aqui do jeito e tal. Aparece vários nomes em vários cantos. Da Comila também ela dá um nome diferente, né? Mostrando sempre, só para manter a tabela, o livro da Comila. Qual é o, o nome da estrela que ela chama? al Deve ser o nome árabe dela. Ah, bom, então, é, essa nakshatra tem como Shakti, a pradrucha. A Pradurhas Shakti, vamos lá ao Spoken Sanskrit novamente. Não, não tá aqui, tá aqui o Spoken Sanskrit. Um, aqui é aquilo que não pode ser destruído, aquilo que é invencível. Um, e é um contexto bem interessante. Isso porque é, é onde está a bid também, que envolve, depois a gente vai ver. O lugar aonde todos os um, Devas se reuniram para derrotar o um, que tinha é, roubado as águas celestiais, etc. E tal. Então tá aí um, o nome em sânscritês também, em Devanagri, Shakti. Opa! Isso daí eu acho que é a partir dos próximos agora vamos deixar isso. O, o, o processo aparecendo. Ah, olha só. Vale a pena escrever o Shakti direito também, né? Já que a gente está escrevendo o resto direito. Então, copiando aqui. Esse, esse é o nosso som do Shiva, tá? Shakti. Não é Shakti, que nem é do outro Pronto, Agora está certo. Shakti. Bom, então, a base superior. Que é de, de novo, o icha, que é o desejo. É que eu conquiste a vitória que nunca pode ser perdida. Então, nessa parte dos desejos, é, essa parte rela relaciona aquela vitória final. Aquela vitória que você, depois que venceu, não tem mais como você perder. É uma vitória que é definitiva, vamos falar assim em português. Então, muitas vezes isso vai ter a ver com. A necessidade de formar alianças, etc. e tal. Esse é um outro aspecto dessa nakshatra. Mas aqui foi a parte do. Uh, estamos no 21 já. Dos desires. Opa, tá escrito isso daqui. <laughs> uh, e vamos às uh, shaktis. Então, isso é lá de novo do David Froley e tal. É, um, que tem essa, essa ideia de que para conseguir chegar nessa vitória definitiva tem a força de vencer como princípio energético superior e o a base densa é a o propósito, né, o objetivo, o, a finalidade de ganhar. Meio que um foco sem assim, sem desviar atenção que nem o aro de não lá não sei se eu já contei essa história para vocês, mas se vocês conhecem do Mahabharata, que o Drona, quando está treinando, ele pergunta, o que, que você vê, Arjuna? Ele fala, o olho do peixe. E todos os outros uh, falam que vem outras coisas, e o Arjuna só vê aquele gol, né? Só vê aquele alvo, só vê aquele objetivo. Bom, então tá aí, uh, dessa parte do Sátua. vamos lá. Então, chegamos à Mula né? Então, em Mula, o processo de renascimento espiritual, uh, renascimento espiritual no sentido de que uh, tudo que podia ser conquistado na matéria e toda a coroação e todas as glórias que podiam ter acontecido na matéria aconteceram até... De, e lá do Indra. E aí depois vem Mula e aquilo começa a ter uma, um buscado de um significado maior. Uh, chega em Purvashada, vem o processo de... É, ser imerso, né, renascer para um propósito maior, ser batizado, que a gente conversou de do apas e agora chega com o Vishwadevas a necessidade de botar esse propósito espiritual em prática <laughs> e é, encarar o um mundo. É uma espiritualidade altamente engajada, é uma espiritualidade muito focada em alcançar resultados materiais. Pode parecer um pouco paradoxal isso mas é uma espiritualidade focada em alcançar resultados materiais para o mundo. Ah, não é à toa que o meu guru Deva ele é um guru bastante famosão nesse sentido de fazer seva e fazer com que as ah, situações e as pessoas sejam muito voltadas a terem impacto em escala global. É, não sei se vocês sabem, mas <laughs> meu ascendente está nessa nakshatra no último Pada o que eu acho que me explica bastante coisa. Estudar essa nakshatra para mim foi bastante especial. Então, uh, sobre o Gotra dessa nakshatra, é, é do uh, Kratu, e uma das coisas que ele coloca aqui no livro do Prashthriveda é que parece que o, o, esse Kratu ele só governa nakshatras que são, digamos assim. E gentis, vamos colocar dessa forma, que elas são um pouco associadas a e, grandes problemas internos, ainda que essa possa ter também grandes problemas externos. Ela é uma nakshatra que, é, tal qual a, a outra dela, atua muito por inspirar as pessoas, atuar por é, inspirar as pessoas serem melhores, maiores, etc. Bom, aí agora a gente chega. Ah, a direção da Comila, é, eu botei aqui nesse Best Direction, talvez seja para fazer reverências a ela ainda, essa questão do Best Direction, alguma hora passa a fazer sentido. Mas enquanto isso, a gente vai botando. Bom, então, é, vamos falar um pouco sobre o a Devas, na versão é, purânica que está aqui 10. Mas eu vou botar aqui um, barra 33. <laughs> Quase a mesma coisa. <laughs> dependendo da era que. Opa, está em sânscrito de novo. Uh, dependendo da era que. Em Devanagra ele tá, Que você. Uh, <laughs> tá 10 igual a 33. <laughs> ontem eu estava lendo. Ontem. O é, um livro do meu Gurudeva falando. 2 mais 1 um igual a 0. <laughs> que era quando você. Vai da dualidade para a unidade, o que resta, no fundo, é essência ou nada. <laughs> Mas tudo bem, isso é uma outra história. Uh, então, aqui, uma das dos símbolos clássicos dessa nakshatra é a parte de trás da cama, né, onde você meio que põe a tua cabeça, onde você senta para ler um livro. Não é uma nakshatra onde, digamos assim, o símbolo está associado a um descanso e a um. Desfrute, como era a nossa. Um, tanto a nossa um, pu Purvacharha, quanto a Purvapalguni, um, que eram mais regidas por Shukran ou Vinchotari. Aqui está bem associado à Surya, é o estágio, digamos assim, onde a energia de Surya. Se manifesta para a espiritualidade, em busca de que aquele conhecimento seja benéfico, seja levado à sociedade e tal. Mas, ó, fala muito para o um vídeo por dia, mano. Mas existe muito esse ímpeto de é, fazer com que o conhecimento espiritual, o conhecimento da do desenvolvimento humano seja ah, empreendido. Eu, antes de me enveredar pelo mundo do Ayurveda e tal, eu fiquei muito na minha faculdade, etc., voltado a desenvolvimento sustentável, essas coisas. Não era um, uma coisa, assim, voltada a uma espiritualidade intrínseca, né? Mas estava por ali. Ah, aí depois teve, né, uma questão do meu renascimento e tal, que também tem alguma coisa a ver com essa Nakshatra. Isso já faz uns 10 anos já, 11. E envolveu esse processo do meu, digamos, despertar espiritual, onde a ideia do Thiago Bahia Colomista virou o Thiago Namaste. E vamos nessa, mais de 2.200 vídeos no nosso canal. Bom, então. Hum, Ganesha. Ganesha, oh, Ganesha. Oh. Vocês já devem conhecer aqui do. Uh, do nosso set de atendimentos, desde que voltamos de Bali, nosso Ganesh tá aí. Ganapati baba moriagarisha, Ganapati baba moriagarisha. Bom, então é, aparece aqui o Lado direito, né? Esse daqui, por exemplo, <laughs> tá com o esquerdo inteiro. Mas, teoricamente, o direito é inteiro e o esquerdo é cortado, porque tem a ver com o esquerdo ser da purva achada, Nossa, não é tão simples. Ah, e o direito ser da utara achada. Ah, nossa, não consigo. A pessoa escuta ainda não chegou lá. Bom. Meu Devanagari, né? Mas que seja. Uh, então, aqui nessa história, ele conta uma versão muito interessante que eu achei, assim, me chamou a atenção. Eu já conheço a história do Ganesha de vários, uh, vários contadores, vamos colocar assim, mas a ideia aqui dele é bastante a ver com a Nakshatra, da ideia de ser invencível, inconquistável, etc., é que vai lá, beleza, Parvati fez o Ganesha, ele tava lá e nessa história daqui nessa versão pelo menos, página 3, 3, 3, 4, 3, 3 4, 4, desse livro chega o Shiva e ele fica brigando com o Ganesha, quando não deixa entrar lá e etc, e não ganha chama Vishnu fala, Vishnu, tá difícil aqui, me dá uma força aí ele e o Vishnu juntos não ganham Garota invocada, esse menino. Bom, aí, depois de algum tempo, é, percebes que hum, com o Gadal, né, que é a, a, esse negócio que o Hanuman usa e que depois também hum, o... Como é que é o nome dele? O Bima vai usar, etc. Que tem a cena dele lutando com o Duryodhana e tal. O Gadá é essa massa aí e tá? tal. Um, Ganesha, nessa versão, aparece com o um Gadá na mão. E fica rebatendo tudo que o Shiva e o Vishnu jogam em cima dele. Seja o chakra, seja o tridente, seja o que for. Até que eles chamam a ajuda de Garuda pra vir por trás e roubar o Gadá um, da mão do Ganesha. E aí onde eles conseguem que é a cena que aparece do uh, o vi, o Shiva jogando tridente e cortando a cabeça do garoto, que depois vai botar uh, do, uh, como é que é o nome disso? Do uh, elefante, etc, e vai ver a Ganesh. Bom, mas isso dá alguns insights em relação a essa Nakshada. Eu acho que dá algum insight porque que <laughs> eu considero, provavelmente, junto com Shiva, Ganesha o meu principal estadeiva, tá assim. De fato, minha relação com Ganesha é uma relação poderosa. Muitas vezes eu tô meditando, ó. Não sei se dá pra ver os espelhinhos. Ah, sim dá. Muitas vezes eu tô meditando e, cara baixo o <laughs> Então essa Nakshatra ela está muito associada à ideia de responsabilidade, de levar um conhecimento que pode ser espiritual no geral é, ou que tenha contém algum tipo de espiritualidade embutida ao mundo e fazer seva e fazer com que as coisas é, sejam hum, Desenvolvidas, trabalhadas, amadurecidas, estruturadas, é... e muitas vezes essa nakshatra tem essa característica de, esse devata, né? que não é só um, ou seja, 10, ou seja, 33, sempre envolve um componente de fazer com que isso seja feito de uma maneira ampla, de uma maneira onde, no geral, vai ter assistência de outras outros seres e outras uh, partners etc e tal uh, no meu caso eu o YouTube <laughs> mas deixando bem ressaltado que é, isso é uma versão absolutamente completamente instantaneamente diferente do livro que está aqui da Arade sobre um, o que, que seria a versão védica dos Vishu um, Devas. Devo adiantar que é lindo, é lindo, cara, é lindo. assim, é impressionante como a gente vai lendo as coisas e depois de um tempo a ficha vai caindo. É, existe essa simbologia desse número na cultura védica de existirem 33 manifestações do divino ou 33 milhões ah, de manifestações do divino e tem toda uma questão que são os oito vassos os onze rudras e não sei o que lá é, mas isso ainda é um pouco distante da nossa ah, cultura é... Eu ainda me considero assim, muito longe de conseguir vivenciar o, a, o, a frequência em si, né, dos Vedas. Eu ainda estou muito na, tipo, no anel externo da história, mas tudo bem. Faz parte da diversão a gente ir vivenciando e caminhando e tal. Mas o que eu achei muito assim é, brilhante, né? Aproveitando que hoje é do no dia que eu tô gravando isso, é... foi ter lido um negócio que eu já devo ter lido mais duas ou três, quatro vezes, e eu olhar aqui e falo Nossa, hoje eu entendi. <laughs> um, mas isso também vai um alento para as pessoas que estudam comigo e tal, Eu falo, Nossa, mas eu ainda não tô entendendo o que você tá falando, parece que eu tenho que. Escutar o teu vídeo dez vezes até entender, é, acontece comigo também. E uma das coisas que eu acho que é relevante de citar, assim, por hora, nesse aspecto, é que a Nakshatra de crítica, diz o meu professor de jyotish que é regida por Agni, segundo ele, é. Informação extra. Isso fica exatamente quando a lua está em cima dos Himalaias. E tem um que tem um é importante dessa conta. A outra conta que é importante dessa nakshatra aqui, de Uttaracharda, é que a Bidjit é de 6h40 a 10 dessa nakshatra e de 10 a 10h53 de Shravana, que é a próxima. Então a nakshatra de Abidjit fica praticamente 80%, 90%, sei lá, dentro dessa nakshatra, que envolve bastante a ideia de ter que uh, fazer uma aliança com tudo e com todos para lidar com os materialistas, vamos colocar assim. Bom, então, um, dado esse momento <laughs> que vivemos politicamente no Brasil, é interessante a sincronicidade. Um, só pra gente fechar, das, sei lá, sete, oito páginas que Arade fala, ela faz um parágrafo sobre os Purânicos Vishwadevas, um, que foi o que a gente falou aqui. Sendo que eles, no geral, são considerados filhos de Dharma e Vishwa. Um, só aqui Segundo ela, é, por conta dos Vishnu Purana, não necessariamente ser é uma coisa muito confiável sempre, vocês vão ver isso aparecendo com 10, 11, 12, 13. Por exemplo, aqui no ah, Wikipedia ele dá também mais 2, né? o Orochaka Barralotana e Duane Duri. Uh, deixa eu ver se eu consigo chegar aqui um pouquinho para o lado é, então uma coisa que ela coloca ali uh, nessa, nessa questão é que essa nakshatra especialmente ela é uma ótima ilustração do como o deva tá no período védico, pode ser uma coisa e pode ser outra coisa, completamente outra coisa uh, no período purânico que tem a ver com a mudança de mentalidade, etc e tal. Mas daqui a pouco, daqui a seis nakshatras, depois de Revati, a gente chega e volta a um fechamento assim brilhante, uh, abençoado, que nem o dia de hoje, de Dwale 2018. Não sei quando você vai estar assistindo esse vídeo, mas de qualquer forma, fico muito contente de ter gravado. É essa nakshatra que para mim é toda especial, né? E é nesse dia, que é um dia hum, muito importante, para gente manter a fé. <laughs> que o divino sabe o que ele está fazendo. <laughs> bom, que bom, galera. Então, hum, muito prazer estar aqui com vocês novamente. E para quem quer de costume fazer. Atendimento ou o nosso curso do relógio do Karma. Hum, tem a descrição do vídeo aí abaixo. Mas se você estiver assistindo no mobile, o e-mail é Tiago com dois gs Namastê, tudo junto, arroba gmail.com. Hum, eu acho que eu vou mudar aqui em cima para ficar isso mais fácil de ver. Arroba gmail.com e é, acho que assim vai ficar bom. Então esse é o e-mail para atendimentos. Opa! Acho que tem que ficar assim. Isso, ó, vai ficar ótimo. E o do relógio do karma. Hum, aí é o link mesmo. Qualquer coisa manda um e-mail aí. Que a gente deve começar provavelmente em fevereiro de 2009. Bom, então, mais uma vez, muito grato pela presença. É sempre muito bom estar aqui. É, nessa série Ela para mim é um espaço muito Importante de aprendizado Grato a vocês aí pela hum, Visualização, comentários, etc E aguardo vocês No próximo vídeo Tá bom? namaste Vamos ao stop Stop record